Gente, eu passei essa máscara no meu rosto, então vem tirar essa máscara comigo. E com caquinha, né? Amor, eu amo você. Você é a gata mais linda do mundo. Ai, você é perfeita. Faz carinho em mim. Faz carinho em mim. Que isso, cara? São 3 horas da manhã. Faz carinho em mim. Ei, faz carinho em mim. Tudo bem, filha? Nanando já? Tá esquentando meu lugar? É? Tá com preguiça? E lá vem. Deixe ela com a touquinha dela de cetim. Claro que ela tem todas as cores. Já tá se rasgando. Mas para, pô. Olhando assim de longe, que aquele gato dentro da minha moto, né? Mas quando eu fui ver de perto, é a ração.